Olá, alunos do curso de Gestão Pública, alunos convidados, participantes, tudo bem com você? Eu sou a professora Manon, coordenadora do curso, e hoje nós estamos aqui para o nosso terceiro dia do evento, do Dia da Semana do Administrador Público. E é muito bom ter você conosco, nos acompanhando desde quarta-feira, quinta-feira, não é mesmo, professora Thalita? Exatamente, professora Manon, que evento incrível, que sucesso que foi a Semana do Administrador Público. Batemos um recorde de número de inscritos, recebemos muitas perguntas no link tutorias, várias mensagens também pelo Messenger do Facebook e os nossos vídeos que fizeram tanto sucesso, não é mesmo? Nossa, como foi interessante. E aí, professora Thalita, eu vou te contar uma coisa. Na terça-feira, às 19h30, você que não teve a sua pergunta respondida, nós vamos estar aqui com a professora Carla. Nós vamos fazer uma live aqui pelo Facebook para responder algumas perguntas que tenham ficado pendentes. Então, se você não teve a sua pergunta selecionada durante essa semana, se você ainda não recebeu a sua resposta, fica atento aqui na página do curso de Gestão Pública, que você vai ter a sua pergunta respondida pela professora Carla, que vai estar conosco, professora Thalita. Mas hoje nós temos um convidado outro. Vamos apresentá-lo? Sim. Então, professor Rafael. Professor Rafael, ele aceitou vir estar conosco aqui, esse desafio de fazer uma live com todos vocês. E nós vamos falar hoje sobre licitações e contrato. Professor e doutor Rafael, conta um pouquinho para a gente da tua trajetória aí, né, desse teu período de estudo, para antes da gente poder começar o trabalho. Então, sou o professor Rafael. Puxou. Eu sou Não, formado em puxou. Direito, mestre e doutor em filosofia, Puxou. professor universitário. Desde 2005 eu atuo junto ao Poder Público como analista judiciário na Justiça Eleitoral. E estou aqui para falar um pouquinho hoje sobre a nova lei de licitações que vem aí e responder as dúvidas que aparecerem. Então, ó. Nós hoje damos abertura, professor Rafael, uma sequência de lives que vão acontecer a cada 15 dias. Quero agradecer em nome dos alunos, em nome dos professores regentes, né, em nome da direção da Escola Superior de Gestão Pública, Política, Jurídica Política e e Segurança. segurança. Eu digo que eu ainda vou decorar esse nome. Gente, live é algo muito, assim, tranquilo. Tá? Então, vocês não vão ter um formato muito clássico, muito padronizado. Sintam-se à vontade de participar, de dar o like de vocês ali na página. É muito importante para nós ter essa participação de vocês. Professora Thalita, vamos começar com algumas perguntas que chegaram já antes de Vamos. falarmos um pouquinho das mudanças. Professora Manon, então hoje, quando nós já demos a primeira largada, né, nesse convite dessa live, primeira live do curso de gestão pública, logo abaixo nos comentários já foram surgindo algumas perguntas, né, que eu já selecionei aqui, vou passar então agora para o professor Rafael. A primeira dela, professora, já digo o nome da aluna e o polo, mas seria quais os critérios que tornam uma licitação prejudicada ou sem sucesso? Então, uma licitação ela vai ser prejudicada, ela não vai obter sucesso na medida em que, assim, são várias situações que podem ocorrer, em que ela seja considerada deserta por ausência de participantes. Quando está deserto, porque não tem participante. Isso, não há Tá. interessados, seja porque o projeto apresentado pelo poder público não está de acordo com o mercado ou os valores oferecidos, seja porque não há fornecedor para o produto ou para o serviço que o poder público busca contratar. Pode ser também que haja o insucesso do processo licitatório por problemas na habilitação dos vencedores. Que tipo de problema que acontece quando tem habilitação? Documentação dos vencedores não está de acordo, não atende os requisitos, seria isso? Isso. Dependendo do valor do contrato, o vencedor do certame ele precisa apresentar certas garantias financeiras, que nem sempre estão disponíveis. Existem também uma questão que é bastante importante e que gera muito problema com os participantes desse tipo de processo licitatório, que é a questão das certidões negativas tributárias, porque você Entendi. não pode. Vai É, anotando aí, hein? você não pode negociar com o poder público, você não pode receber recursos públicos enquanto há dívidas em aberto com a Previdência ou com a Receita Federal ou com as receitas estaduais. Então, Então, isso nos assegura também de que um participante, um fornecedor,
né, da gestão pública, ele tem que ter uma vida regular, ele tem que estar de acordo com tudo. Sim. Tá. A ideia é que, esse é um dos motivos porque o poder público adota o procedimento licitatório, é o fato de, em primeiro lugar, fornecer uma igualdade de condições entre os integrantes do setor privado da economia, para que eles concorram em condições justas. E não seria justo que uma empresa, por exemplo, conseguisse fornecer produtos ou serviços com preço mais baixo, porque ela elimina custos sonegando tributos, por exemplo. Isso acabaria com o um equilíbrio nos contratos e Ou porque acabaria ela com. tem um histórico negativo, ela já Sim. tem dívidas com a União, com o município, não seria justo ela estar recebendo, se ela não faz a contrapartida, não sei se seria essa Sim, é a palavra, ela não está contrapartida, em dia da obrigação do pagar, a né, dos obrigação de seus. todo contribuinte de estar em dia com suas obrigações tributárias. Sim. Nós sabemos também, professor, que em toda licitação existe um edital que deve ser muito bem claro, transparente, né, com todos acesso. A aluna Aline Ferreira de Oliveira deixou ali nos comentários da nossa página o que ocorre se uma licitação ou contrato não foi bem elaborado. Existe isso? Existe bastante. Às vezes o objeto da contratação não está muito claro para o gestor. Às vezes você tem problemas de redação mesmo, de falta de qualidade no texto. E o resultado qual é? Você vai ter por parte dos interessados na participação no certame a dificuldade para compreender o objeto daquela licitação, o que vai gerar ofertas muito, muito díspares. Dependendo do erro na elaboração do edital, você pode gerar uma situação de deserção ou até de nulidade, de O cancelamento que do que é processo. deserção? É ausência de interessados. Entendi. Estou perguntando porque eu também estou Uhum. aprendendo. Muito bem, professora. E a Flávia Nascimento gostaria de saber quais as sanções que devem ser aplicadas em caso de licitação em que houve beneficiamento de alguma pessoa ou empresa. Sim. Assim, existem as sanções a serem aplicadas na esfera administrativa. A empresa ela pode ser considerada inidônea, e nesse caso ela vai ficar proibida de participar de licitações por um prazo, aí depende da gravidade da ilicitude cometida, essa empresa vai ter um período de afastamento, e também vai ter a responsabilização criminal dos agentes responsáveis pela ilicitude. E aí isso vai variar de acordo com o ato que foi cometido. Entendi. Vamos falar um pouquinho de o que muda nessa lei, porque Sim. assim, os nossos alunos têm nos perguntado muito qual é a mudança, porque o processo passou por uma mudança, a legislação não passou? Então, a gente teve há 10 dias na Câmara dos Deputados a aprovação do projeto de lei 1292. O projeto original é de 1995. Então, deixa eu só Uma... falar, ó, 10 dias fresquinho 10 aqui para dias. você, gestão pública, tá aí saindo na frente. Obrigada, Uhum. professor Rafael, olha só, é assim. E lembrando, até a próxima, se me dá um pouquinho de licença, professor, que na próxima fase teremos essa disciplina, licitações e Então, contratos sim. Mas administrativos. nós Ah. não vamos contar com as mudanças já dessa lei, até por conta que faz 10 dias nós Não, estamos é. inovando, né? A Uhum. disciplina, ela vai ter uma errata com essas mudanças, que o próprio professor Rafael está nos ajudando, mas fica atento para as mudanças. Conta para a Perfeito. gente aí. Então, ainda é um projeto de lei. Ele foi votado há 10 dias o texto base na Câmara dos Deputados e no dia 26 foram votados os destaques. Esse texto agora ele segue para o Senado. Se aprovado no Senado, ele vai para promulgação, se não volta para a Câmara. Mas pelo que se diz em Brasília, a gente nunca sabe a respeito do andamento desse tipo de coisa. Mas a expectativa hoje é de que isso seja aprovado até o final do ano. Olha só, isso é Então, muito é uma importante. E o que que traz de tão importante essa mudança? Assim, as leis elas são fruto do período histórico em que elas são gestadas. A gente tem hoje três legislações que estão regendo a sistemática das contratações no Brasil, Certo. que é o 8666 de 93, Sim. a 10.520 de 2002, que trata do pregão, Certo. e a 12.462, que traz o regime diferenciado das contratações públicas. Correto. Essa legislação, essas três leis, elas vêm dentro do espírito de
Sim, daquilo que foi a maior parte das legislações que vieram pós-Constituição de 88 e durante os anos 90, quando mudou o paradigma da administração pública brasileira. A gente saiu de uma visão mais tecnocrata, mais dirigista durante o regime militar, para uma visão que os críticos, alguns chamam de neoliberal, outras de empresarial, em que você tinha uma visão muito voltada para a questão da gestão, da forma que ela era vista nos anos 90. E hoje, a demanda que há a respeito das contratações públicas, ela está muito mais ligada ao tipo de economia e de sociedade que a gente vive nos dias de hoje, 2019 estamos. Então, a gente tem uma demanda por transparência, por informatização, por desburocratização. Certo. Uma legislação que seja mais fácil para ser fiscalizada por parte do gestor e também para ser acompanhada. Tanto a legislação quanto os processos licitatórios que vão surgir a partir daí, por parte da sociedade. Então, esse projeto de lei, quando entrar em vigor, ele vai revogar essas três legislações, ele agrega 241 projetos de lei, então, Nossa, que 241 241, é muita coisa, né? sim, que estão em tramitação no Congresso Nacional. Olha que interessante. Isso é E muito curioso, ele. né? Porque nós imaginamos 241 é um volume muito grande. Sim. E que eles estavam todos quietinhos lá. É porque normalmente os projetos de lei que são de temáticas Parecidas, parecidas, eles eles acabam são sendo agregados, incorporados. eles vão sendo agregados, vão sendo anexados a um processo principal. Certo. O primeiro deles é esse de 1995, vem 2 anos depois da lei atual. E a gente chegou no final do ano passado a um texto base que foi aprovado na comissão especial. Certo. Essa discussão já vem se arrastando, então, há 15 anos quase no Congresso Nacional. 16 anos, 16 isso. anos discutindo para aprovar uma lei de licitação. Pra... E o que assegura que essa lei, vamos ver se eu estou fazendo uma pergunta muito boba, o que que assegura que essa lei atual é contemporânea? Porque se eu estou há 16 anos discutindo, pode ser que o que há 16 anos atrás, ou ela traz uma redação atualizada? Não, ela traz uma redação atualizada. O que garante essa atualização é porque. Todo assim, foram 241 processos agregados. O relator, com a sua equipe técnica, reuniu esses textos e reelaborou um texto novo. Basicamente, do texto original de 95, resta um número. Certo. Então, é um texto atual que reúne as demandas que os parlamentares trouxeram e que os setores que eles representam na sociedade apresentaram para eles. Isso foi reelaborado, rediscutido no Congresso, uma discussão longa. Todas essas grandes legislações envolvem discussões longas, porque são muitos interesses e muitas políticas públicas envolvidas. E o texto, pelo menos da forma que ele está hoje, por ser um projeto de lei, ele ainda pode ser modificado no Senado, ele pode voltar para a Câmara, mas da forma que ele está apresentado hoje, ele, pelo, assim, não que seja um texto perfeito, que não haja reparos a serem feitos nele, mas ele traz uma sistemática mais próxima daquilo que a economia e as necessidades do Estado hoje demandam. Entendi. Temos mais alguma pergunta? Temos. A aluna Patrícia Batista, ela é assistente social. A aula de ontem me encantou muito e a aula de hoje está sendo ainda mais esclarecedora. Assim que eu concluir minha pós-graduação em gestão, vou fazer mais uma pós-graduação em gestão pública. Meu sincero agradecimento ao Ninter. Obrigada, É a Patrícia Patrícia. Nossa, Batista. muito importante. É muito importante quando nós sabemos que nós atendemos. É, hoje nessa live eu estou tentando fazer perguntas mais simples para começarmos pelo começo. Eu sei que é redundante falar isso, mas de maneira que nós possamos atingir quem já está no mercado, quem já trabalha com licitação, mas também o nosso aluno, o nosso convidado que está começando agora, que está tendo esse primeiro contato com o tema, né? Então vocês fiquem bem à vontade para participar. Quantos participantes hoje nós temos, professora Professora, no Thalita? momento aqui conectado mais de 203 alunos ativos, as perguntas estão surgindo, muitos alunos agradecendo, elogiando realmente essa iniciativa. E temos aqui mais uma pergunta do Oba, aluno vamos lá. Ricardo Mendes. Professora, a empresa para participar de uma licitação ou carta convite tem que ter atividade, objeto do edital registrado na junta comercial? Tem que constar no contrato social da empresa que ela realiza aquela atividade para participar da licitação? Sim, é necessário que a atividade a ser desenvolvida pela empresa esteja Muito no seu claro. contrato social
e que isso esteja registrado na junta. Ou, no caso, se for uma microempresa, se for um microempreendedor individual, como no caso que não há registro, que pelo menos a atividade que ele tem escolhido para fazer a criação do CNPJ seja compatível com o objeto. Entendi. Da licitação. Anderson Luiz, no Paraná, a questão do Nota Paraná e o melhor preço, as licitações sofrem com esse enquadramento, visto que nesse modelo não possui determinado serviço ou produto? Eu não entendi a pergunta. A questão do Nota Paraná, as licitações sofrem com esse enquadramento? Acho que foi o que o professor estava comentando. O fato de que você tem uma monitoria. Para quem não sabe, aqui no Paraná, nós temos a Nota Paraná. A Nota Paraná, sim. Conta um pouquinho para quem não é do Paraná, então, né? A Nota Paraná é um programa do governo do estado em que os consumidores fornecem o seu CPF ou CNPJ no ato da compra. E aí, mensalmente, o governo calcula o total da arrecadação e redistribui uma parte da arrecadação do ICMS para os contribuintes. Isso, ele acaba tendo uma base de dados de todos os preços, tanto que eu mesmo utilizo. Você entra no aplicativo e você quer consultar onde tem aquele produto, você sabe na hora aonde tem o produto, que preço ele está e a distância do local onde você se encontra. Então, se eu estiver no centro da cidade, ao conectar, até mesmo, às vezes, Thalita, não sei se já aconteceu contigo, você vai no supermercado, você pega a câmera, você encosta na barra, ele te diz se há, quais são os preços daquele produto. Isso permite que o governo acabe fazendo uma monitoria. E aí, isso serve como base de dados. Eu acho que no momento da licitação pode ser utilizado. Assim, isso pode e é utilizado nas tomadas de preços, na hora de você gerar um edital com os preços mínimos estipulados, essa base de dados é utilizada, é uma das funções do programa. É você ter um acompanhamento dos preços praticados em mercado para que o Estado não pague preços acima. Exatamente. Poder comparar, né? Até sim, a gente sim. Como consumidor também, esse dia, professora Manon, né? Vamos pesquisar algo que vê na localização onde eu vou encontrar o produto mais barato. Mas professor Rafael, é notório que existem falhas recorrentes no processo licitatórios no Brasil. Temos vários exemplos com centenas de obras abandonadas, né, por toda a região. Por que isso acontece? Será que os gestores estão despreparados? Pergunta do José Carlos. José Carlos. Esse daí, José essa... Carlos, ele vai até ficar emocionado para responder. Então, José Carlos, a gente tem na Constituição Federal, dentre os princípios da administração pública, a presença do princípio da eficiência. O princípio da eficiência que diz que o administrador deve se pautar pelas melhores práticas de mercado, pelo menor gasto possível, pelo procedimento técnico mais racional disponível no momento. O que que acontece? As licitações, principalmente nas obras de grande porte, de grande vulto, de investimentos, elas acabam se tornando problemáticas porque a gente muitas vezes tem falhas de projeto executivo ou de pré-projeto que geram distorções na geração do edital. Aí o vencedor do certame vai descobrir esses problemas durante a execução do contrato, o que leva a aditamentos constantes dos contratos. Além disso, a gente tem sempre problemas de arrecadação, porque para você gestor, apropriar um recurso para poder fazer o pagamento para uma obra, para um serviço contratado, é necessário que haja disponibilidade orçamentária. E essa disponibilidade ela é feita ano a ano, conforme a aprovação dos orçamentos dos órgãos, dos diferentes níveis da administração, e nem sempre há o recurso disponível para a continuidade da obra. Então, por outro lado, há também um problema de competência, de erro de projeto executivo, de erro de concepção do projeto. Infelizmente, há também o problema tanto de incompetência técnica quanto de corrupção. Mas, então, essas coisas elas acabam que se integram, elas se cruzam, e o resultado disso muitas vezes acaba sendo a paralisação de uma obra, uma situação de superfaturamento, uma situação de obra que custa muito mais do que foi orçado, e às vezes nem é por superfaturamento, mas porque o projeto inicial
subavaliava algumas situações que vinham a ser descobertas durante a execução do contrato. Então, é uma série de fatores que podem causar esse tipo de situação. Eu vou voltar aqui que eu estou com uma dúvida. Eu fiquei curiosa. O que efetivamente mudou nessa lei de licitação? O que que ela traz de, assim, que seria de inovador, que ela Sim. não previa antes? São alguns pontos que mudaram na legislação, Por né? exemplo. O primeiro, essa legislação ela deixa bem claro, no que a legislação atual é ambígua, que as empresas estatais não estão abrangidas pela nova lei de licitações. Certo. Então, as empresas estatais, principalmente as que concorrem no mercado, a gente não sabe ainda como é que isso vai vir na regulamentação depois que a lei foi aprovada. Leitura do projeto de lei hoje. As empresas estatais vão poder buscar os seus procedimentos de compras e contratações de acordo com as práticas de mercado, e não necessariamente seguindo o modelo licitatório. Certo. Então, Essa é isso vai uma. dar uma flexibilidade maior Sim. na obtenção de recursos, de matéria-prima, para que eu possa executar as atividades Sim. dentro do setor público. Sim. A gente vai ter o desaparecimento de duas formas de licitação que hoje estão previstas na lei, que é a tomada de preços e o convite. Então, eu não vou ter mais. Não, não vamos ter mais, porque hoje o tipo de licitação ele depende do valor do contrato. Certo. Então nós temos para contratos de baixo custo, contratos médios, contratos grandes. Com a lei nova, vai ser o tipo de contratação vai estar vinculado ao objeto e não ao custo. Certo. Então, essas modalidades que são estritamente voltadas a custo, elas vão deixar de existir. Então, tomada de preços e carta convite vão sair do ordenamento jurídico. Certo. É muita mudança, a gente tem que estar tudo anotado aqui, Thalita, porque Jesus, que mais que muda? A gente vai manter o pregão. O pregão ele vai ficar focado para a contratação de bens e serviços comuns. Certo. A gente vai manter a concorrência para bens e serviços especiais, a concorrência, que é o modelo de licitação mais amplo, mais complexo, mais técnico. Para bens e serviços especiais, para contratações de obras de engenharia, simples ou especiais também. A gente vai ter o concurso, continua como está, para contratação de artistas, de projetos, de Prestadores de arquitetura, serviço, prestador. Não, o concurso é assessoria. científico, é técnico. Ah, entendi. Vamos escolher uma maquete para a construção de uma cidade. Vamos escolher um autor para publicar um livro para uma editora pública. Certo. Então, o concurso ele tem um lado que é muito técnico e cultural, Entendi. né? O leilão ele vai ficar como modelo único para venda, para alienação, né, de bens públicos. Hoje há uma ambiguidade na legislação quanto ao modelo de alienação de bens públicos. O leilão aprovado a lei nos termos atuais passa a ser o único modelo. E a gente tem uma novidade que é a maior novidade nessa lei, que é a criação do chamado diálogo competitivo. Diálogo competitivo. Diálogo O que competitivo. é isso? O diálogo competitivo, ele a princípio vai ser aplicado para projetos de grande custo, acima de 100 milhões de reais, em situações principalmente de inovação tecnológica, inovação técnica, em que não há no mercado o bem ou o serviço que a administração precisa comprar. Certo. Então, nesses casos, o que que a administração vai fazer? A administração, ela vai convidar agentes de mercado, mediante critérios técnicos que vão ser publicados posteriormente, isso vai vir na regulamentação da lei e caso a caso nos editais. E esses agentes de mercado vão ser chamados para, juntos com a administração, desenhar, criar o que vai ser esse novo projeto ou adaptar o que já existe no mercado. Então, uma inovação tecnológica, um sistema informatizado, E será que isso um vai fomentar? projeto arquitetônico inovador. Então, será que isso vai fomentar um pouquinho o governo 4.0? Que nós falávamos, né, Thalita, sobre o governo 4.0, porque é, que é a entrada das startups? Assim, eu acho difícil que esse modelo do diálogo competitivo, pelo valor de 100 milhões de reais para Ah, contrato, então ela não ele entra. abrange as startups. Isso pode ser uma coisa que venha a ser depois flexibilizada.
Mas, a princípio, a ideia do diálogo competitivo é o quê? É elaborar os projetos públicos de tecnologias e de novidades às quais o gestor não detém o conhecimento técnico. Você criar esses projetos a quatro, seis, 10 mãos, e depois os próprios participantes, as empresas participantes desses processos, elas, ao final, quando você chega ao projeto, essas empresas, elas estão autorizadas a quê? A participar da licitação. Então, desenhou-se um serviço, desenhou-se um projeto, desenhou-se uma novidade que não existia, junto com os técnicos. Então, o gestor, a equipe técnica do órgão público, não está organizado, obrigada a ela, vamos dizer, entre aspas, reinventar a roda, vai chamar os especialistas, todos eles juntos vão trabalhar numa solução. Desenhada a solução, essas próprias empresas podem participar da licitação para serem contratadas e fabricarem o produto ou prestarem o serviço. Essa é a principal inovação da lei. Everton Rodrigues, com essas mudanças, isso pode dificultar o professor Rafael em alguma coisa no controle das futuras distorções de contratos e até mesmo nas corrupções? Assim, a legislação atual, ela é bastante rígida no que diz respeito ao controle de corrupção e controle de superfaturamentos. E isso não impediu que acontecesse o que aconteceu no país. A gente que acompanha o nociário sabe Mas todo esse a contexto, né? quantidade de desvios e de malfeitos que vieram no contexto da Lei 8666. A lei é ruim? Não. Mas existem os Mas, seus desvios, sim. né? A questão é que qual que é a forma, a única forma para você evitar esse tipo de situação? É o controle externo, por parte dos órgãos de auditoria da União, do Estado, dos municípios, por parte, principalmente, mais do que dos órgãos de controle interno, não que eles não prestem um serviço de valor, mas é um órgão por ente federativo com uma infinidade de contratos, com uma infinidade de problemas técnicos, uma infinidade de notas de apropriações. Quem vai trazer honestidade, normalidade para esse processo é a fiscalização por parte da sociedade civil. É a presença das pessoas, dos cidadãos, das ONGs, dos partidos de oposição, dos interessados naqueles contratos públicos, naqueles gastos. Então, como que a lei pode melhorar a questão da honestidade, melhorar a questão da efetivação da prestação de serviço a partir das contratações, com transparência, com fiscalização, com participação popular? É o que a gente sempre, nós estávamos falando, sabe, professor Rafael, quando nós começamos o evento, de que esse evento a gente ia trabalhar um pouquinho a questão do perfil do profissional na quarta-feira, e ontem nós falamos com o professor Jorge sobre a administração pública. Nossa maior preocupação sempre foi de que, e as grandes perguntas, né, todas elas na sua maioria, o que é efetivamente que um profissional de gestão pública precisa. E acredito que seja unânime que a ética ela deve pautar. E eu tenho um discurso que fala assim: o servidor público, ele é um servidor público. O nome é muito claro, né? Então, eu acredito que nós, cidadãos, também somos responsáveis pelo perfil do gestor. E acho que fechamos a semana falando da sua importância enquanto cidadão, enquanto ONG, enquanto grupo, enquanto movimento social, em participar, ir para o conselho, em estar junto com a comunidade, junto com o poder público. Atuando efetivamente, porque é muito fácil, às vezes, nós nos acomodarmos e dizermos que as coisas não estão certas, ou que as coisas estão indo, tá tudo bem, eu vou ficar quieto aqui. Efetivamente, os três cantos, né? Eu tenho o gestor público, eu tenho a administração pública, mas eu também tenho a sociedade. E essa lei, ela traz ou ela mantém essa participação da população? Ela busca fomentar um pouco mais Mas essa entendi. participação. Há a previsão, por exemplo, da criação de um portal nacional de contratos públicos para centralizar essas informações, para facilitar a fiscalização. A gente já teve um avanço nisso com a Lei da Transparência, alguns anos atrás, em Certo. que a maior parte dos contratos são públicos, que a maior parte dos contratos, tirando questões que por motivos de segurança nacional ou sejam sigilosas, mas a maior parte dos contratos já são públicas. Já são públicos, desculpa. A lei agora, ela vai buscar criar um sistema para unificar, para centralizar essas informações, para facilitar a consulta.
Mas você facilitar a consulta, se não há interesse público na fiscalização, na leitura, no acompanhamento desses processos licitatórios, é uma coisa que acaba sendo inócua. A sua fala foi bastante feliz, professora, na questão de que o poder público... O poder público, o gestor público e a sociedade civil precisam caminhar juntos. O nome, a palavra público, ela é muito forte nisso. A gente vive um Estado de Direito, a gente vive uma democracia. Governo do povo. Nós temos representantes. Eu, enquanto servidor público, enquanto gestor público, eu atuo em nome da população, atuo em nome do poder público, na medida do que esse poder ele me foi atribuído dentro do meu cargo. O deputado, o gestor, o presidente, o fiscal de contas públicas, o ministro de tribunal de contas, todos esses agentes, são agentes políticos ou servidores públicos, que eles atuam na medida de um poder que é concedido pelo público, e que deve ser fiscalizado, que deve ser participado. Se não, muitas vezes por corrupção, mas mais vezes ainda por incompetência, ou simplesmente por falhas, as pessoas são falíveis, as pessoas erram. E qual que é a medida para você normalizar isso? É trazer as pessoas para dentro do processo. Ah, está contratando, está comprando caneta, o poder público. Essa caneta aqui você está pagando R$1 cada. Mas por que você está pagando R$1 cada se no meu bairro é 50 centavos? Eu não sei quanto custa uma caneta. Você é o poder público. Você é uma máquina. Sei. Na verdade, você é um sistema. Né? É um sistema funcionando. Um sistema integrado por pessoas, por tecnologia, por capital. E que tem uma finalidade que atender... Que é o input e o output. Quando a gente fala em sistema... Nós estamos falando exatamente isso, inputs, o processo da compra e a compra efetivamente, que seriam os outputs. Sim. Vamos resgatar um pouquinho David Easton. Não, Simon. Simon, viu? É, o Glenn Flusser também trata disso. E nesse processo, o que, que faz com que ele funcione melhor? Informação. Quem traz informação? Quanto mais gente trouxer informação, quanto mais inputs você trouxer para o sistema, melhor vai ser a qualidade do output. Melhor vai ser a qualidade da saída de informação. Sim. Então, é esse o caminho mesmo, para você ter uma melhor, não só nas licitações públicas, mas em toda a prestação de serviço público, é a participação popular. Sempre, né? Sempre. É o que nós temos descoberto, já sabíamos, tínhamos essa perspectiva, mas assim, eu acho que essa semana do administrador, ela se concretizou efetivamente nisso, de o quanto nós ainda somos carentes, né, na administração pública, da participação popular. Não só como servidores, mas assim, pensar no povo sendo o povo. Protagonista do processo. Protagonista do processo. Temos mais perguntas, professora Thalita? O aluno Arthur, ele mandou aqui algumas mensagens, entre elas, professora Rafael, acha que a burocracia é culpada pelos altos preços aplicados para a venda ao setor público? A burocracia, ela impõe um custo. Próprio processo dela. Do próprio processo de geração, de gestão, de servidor, de papel, de impressora, de prazo, porque o processo burocrático, a gente pensa muito na questão do documento e da dificuldade que ele coloca para o prestador de serviços e para o fornecedor de produtos. O custo da operação, né? O custo da operação. Mas o custo de tempo... de gestação de um processo licitatório, de verificação de documentos, isso sim tem um preço que muitas vezes encarece a contratação de produtos e serviços e, por consequência, a prestação de serviços públicos. E isso muda na lei nova? Tá previsto uma mudança? Tá previsto uma mudança, mas que nesse aspecto burocrático ela não é substancial. Porque não é propriamente a lei de licitações que traz essas exigências. Ela é clara, por exemplo, uma coisa que é bem clara na lei, ela tira exigências de cópias autenticadas, de autenticações, passa, de assinaturas. Ela passa a confiar no processo que ela mesma. Isso. Se ela tem um cartório, se ela tem, né, todo um processo, se eu tenho lá o CNPJ na Receita Federal, tem uma série de certidões... Passa a ser redundante até que no cartório reconhecer firma. Muitas vezes esses processos de reconhecimento de firma, esses processos burocráticos,
eles invertem o ônus da prova, porque a administração trata todos os interessados em contratar como mentirosos em potencial e faz com que eles tenham que provar a própria idoneidade, sendo que a boa-fé objetiva é um princípio constitucional e é um princípio administrativo. E isso já estava previsto no Código Civil, isso já teve, já tivemos algumas legislações e alguns processos estatais de desburocratização, mas isso é uma herança da nossa visão tecnocrata, da nossa visão autoritária do Estado. É construção, né? É aquilo que eu sempre falo, quando nós estamos aqui na frente das câmeras, nós tentamos passar para vocês de uma forma extremamente imparcial, até para que nós não possamos... Não... É complicado tomar partido, porque toda história existe de três lados, né? Mas eu acho que aqui à frente nós não temos que tomar partido. Olha só o Pedrinho aqui. Nós não temos que tomar partido. Então, na verdade, o sistema ele é assim, ele é burocrata, ele é sistêmico, ele tem os seus prazos, e ele se construiu ao longo do Brasil colônia, do Brasil patriarcal. Sim. Temos aí várias histórias, e que um dia, com certeza, nós vamos chamar o professor Rafael para contar, porque ele é doutor em filosofia, e ele trabalha bastante isso. Vamos resgatar um pouquinho porque chegamos onde chegamos a partir da história, né? Sim. Temos mais alguma pergunta? Professores, mais de 418 comentários. Olha, alunos ativos. Muito obrigado pela participação. Elogiando, agradecendo. Está sendo realmente um momento muito produtivo, um momento muito rico. O professor Rafael, junto com a professora Manon, esclarecendo todas as dúvidas, está sendo realmente só elogios. Nós ficamos felizes. Nós pensamos muito, e por conta disso, de novo, eu vou reforçar quem ainda não ouviu, a partir de terça-feira, a cada 15 dias, nós vamos estar fazendo lives de 30 minutos, 40 minutos no máximo, para não cansar, né, Thalita? Sim. Para poder falar um pouquinho com vocês sobre alguns temas relevantes, sobre atualidades, né? Eu acho que o objetivo é efetivamente contribuir, lembrando sempre, de forma alguma aqui, nós somos de direita, de esquerda, de centro, de cima ou de baixo, né? Enquanto educadores, nós somos extremamente imparciais. E os temas que vamos trazer, vocês podem contribuir. Quer um tema novo? Traz, olha, eu queria assistir alguma coisa sobre esse tema, sobre esse assunto. Nós estamos bem abertos, eu tenho isso muito, muito certo na minha gestão aqui enquanto coordenadora, de que o curso de gestão pública ele é construído a muitas mãos, né? A minha, da Thalita, de todos os tutores que estão aí à frente, dos professores regentes, dos nossos convidados, né? E de vocês que estão aí do outro lado. Vamos ver se a gente tem mais alguma pergunta. Professor Rafael, que tipo de contrato dispensaria licitações, já que não será mais pelo valor? Pergunta do aluno Pitágoras. A gente vai ter agora a dispensa de licitação para contratos de construção civil, né, de engenharia ou manutenção de veículos até R$100 mil, e os outros contratos até R$50 mil. Além das hipóteses de inelegibilidade também, mas aí é outra situação. Que bom, isso dá uma flexibilidade, porque eu tenho um número, um target ali, que vai permitir que eu tenha um fôlego de poder fazer compras. E a questão do custo da licitação, que dependendo do valor a ser contratado, muitas vezes o custo do processo licitatório é maior do que o custo do produto. Devido à burocracia, o sistema... Se você for calcular homens-hora, tempo, você acaba gerando um custo maior no processo de contratação do que na própria contratação. Inclusive, eu vou deixar aqui, professor Rafael. O professor Rafael é um estudante assíduo aí das legislações de empregabilidade, né, da lei do servidor. Quando tiver um tempo aí na sua agenda, vem fazer uma live com a gente aqui sobre a legislação do servidor, porque eu já li no currículo dele lá, professora Thalita, ele tem esse conhecimento. Assim, olha só. Pode convidar, que vai ser um prazer. Que coisa boa. Porque, que, de fato, professor, o chat mostra. Parabéns pela imparcialidade na conduta desta aula, foi incrível. É uma oportunidade, discussão proveitosa. Os alunos estão pedindo mais. Estão pedindo mais tempo. Os conhecimentos que obtivemos nessa semana deveriam alcançar todas as esferas públicas. Parabéns, professores, e Unitre pelo evento. Muito obrigada. Professora Manon, idealizadora desse sucesso, foi um sucesso realmente o nosso evento, porque eu, na parte da tutoria, 5 anos, né, recebendo as mensagens dos alunos, mandando os comunicados, realmente nunca tinha visto, professora, um evento desse porte. Muito obrigada, em nome de todos os nossos alunos. Nossa, né, assim, muito feliz. A Thalita fica à frente da nossa equipe de tutoria.
É com ela que vocês falam, e além dos outros tutores, e essa interação é muito importante, e ela vem nos reportando ao longo da semana. Claro, existem inúmeras melhorias que nós temos que fazer, estamos muito abertos, existem expectativas, né, de alguns alunos aí que nós vamos tentar atender, sem sombra de dúvida, mas o objetivo maior é trazer a atualidade, professor. Rafael, a legislação ela está mudando muito, ela está saindo, né? Nós estamos passando efetivamente por uma grande mudança social. Sim. Eu acredito que a própria lei de licitação, dando aí essa flexibilidade de 50, de 100 mil, tirando um pouco da burocracia, mostra que nós temos um fôlego aí para poder sair um pouquinho, evoluir, trazer um assunto mais, muito mais moderno, posturas e práticas. E eu costumo dizer que eu acho que a administração pública tem importado muitas práticas da administração Sim. privada. É isso, desde a da emenda 19, é um processo que já vem aí a quase 20 anos da administração buscar, a administração pública buscar as melhores técnicas administrativas que não necessariamente vêm do universo da política, mas vêm do universo da gestão, vêm da administração de empresas, vêm de áreas do mundo da iniciativa privada, E isso está né? crescendo tanto, professor, tanto, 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 que eu entrei no grupo esse ano, e fazendo uma pesquisa, trabalhei com a Thalita muito nisso. Nós fomos atrás de entender quais eram as demandas, fizemos entrevistas, fizemos muitas pesquisas. Alguns alunos contribuíram, na sua maioria quase contribuíram, e nós acabamos fazendo uma série de mudanças no curso. Então, a partir do próximo módulo, os cursos, o curso em si, ele vai focar exatamente dois grandes eixos. Eu já falava na quarta-feira, a parte da gestão e a parte da legislação, porque hoje não cabe mais um gestor legislador. Ele tem que entender que ele tem uma equipe, ele tem que entender que ele tem que ter processos de melhoria, que ele tem que ter, análise de desempenho, que ele tem que ter construção de indicadores, que ele tem que ter sistemas que atendam ele. Então, essa mudança do curso, das ementas, dos conteúdos, é exatamente para poder trazer e formar um gestor muito mais robusto, né? Vamos lá, professora Talita. Com a nova lei de licitações, as obras de pequeno porte serão realizadas pela modalidade de concorrência, tendo em vista que a carta convite e tomada de preço serão extintas. A princípio, sim. Eu imagino que a disciplina da concorrência para essas obras de menor custo, ela vai ser flexibilizada, mas vai ser a concorrência. Carta convite somente para obras emergenciais? Pergunta do Márcio Dumont. A carta-convite vai deixar de existir. Ela vai Certo. sair do ordenamento jurídico. Puxando aqui outro. Lembrando que esse é um processo, um projeto de lei, que isso ainda pode ser alterado no Senado. Aí o projeto volta para a Câmara, ou ainda se o Senado mantiver o texto votado, ele vai para promulgação. Mas hoje ainda estamos na fase de discussão da lei. Só que já há um texto base aprovado pela Câmara. E como foi um projeto de lei de iniciativa do Senado, então eu imagino que já haja um acordo para que pelo menos a maior parte desse texto venha à promulgação. Mas aí é uma questão do movimento político em Brasília. A gente só Sim. pode Olhar. olhar. Assistir, Se né? amanhã mudar tudo, a culpa não é minha. É, Não sou sim, deputado, não tenho sim. voto. Tá vendo, aluno? Ó, o professor Rafael está dizendo que ele não é deputado. Não é Nem voto e sim, senador, pode mudar. pode mudar. Deixa muitas mensagens aqui, professor. Estou selecionando outra. Outros já mandaram uma reportagem sobre a carta. Muitos comentários. A aluna Márcia faz curso de serviços jurídicos notariais. Fiquei muito feliz. Ai, vocês são Curso. super bem-vindos. Né? O curso de serviços, gestão de serviços jurídicos e notariais tem estado muito presente conosco durante toda a semana. Olha, muito obrigado pela parceria. Voltem sempre, né? Vocês são super bem-vindos. Ela colocou: fiquei muito feliz em poder assistir todas as aulas, participou dos 3 dias de evento, professora. Olha que legal. Elas vieram agregar os meus estudos e ajudaram bastante. Mesmo parabéns pela iniciativa. Possamos participar de mais eventos como este. Seja bem-vinda. Vamos falando carta convite. O professor acabou de responder.
Professora, só algumas perguntas um pouco técnicas que os alunos estão fazendo sobre avaliação, Ah, deixa eu falar para certificado. vocês. A avaliação do evento vai funcionar o seguinte. Thalita, você pode postar hoje, quando nós terminarmos aqui, a Thalita desce, Já ela dá está o ok. liberada, Já professora, está liberado? Então já a está sua liberado. Se avaliação. você quer fazer a tua avaliação do evento, vai lá, responde as questões, está dentro da área do curso de extensão, né, na aba extensão, semana do administrador público, a avaliação vai estar lá, você faz, não é por nota, ao você terminar de responder todas as questões, seja honesto, né? Nós Sim, estamos tinha falando nove de ética, perguntinhas para nove responder perguntas, bem. essas perguntas vão nos ajudar muito, né? Todo o nosso processo de construção do curso, né? E de condução dos eventos, então, nos ajuda respondendo lá, e aí, terminando, tem acesso ao certificado? Exatamente, acesso imediato. Respondeu as nove perguntas, salva sua resposta. O PDF já é gerado na hora com seu nome, CPF, informações do curso, 10 horas no nosso Nosso certificado. certificado. Por que que é 10 horas, Thalita? Porque nós postamos material ao longo da semana, material complementar, nós passamos alguns textos, alguns conteúdos. Professora Manon separou um artigo muito importante sobre o perfil do administrador público que está postado lá no É material muito complementar. interessante, eu digo que é o meu livro de cabeceira, meu artigo de cabeceira, porque às vezes quando eu vou tratar com um aluno, quando eu vou tratar com um professor, ou até mesmo quando eu, né, estou desempenhando as minhas atividades. Estava desempenhando as minhas atividades lá, né, fora da área acadêmica, é importante você olhar um pouquinho, revisitar o conceito de Estado, revisitar o conceito de sociedade, de cidadão, a cultura, a ética, princípios. Vamos lá, Thalita, última pergunta da noite. Selecionar aqui, Seleciona professora. uma enquanto isso. Professor Capricha. Rafael, capricha. As perguntas que chegaram que nós não conseguimos responder, nós vamos estar respondendo. Responde lá para o nosso aluno que você vai responder no link tutoria dele. Então, as perguntas que não foram respondidas hoje Serão serão enviadas enviadas depois pelo link pela tutoria. tutoria. Exatamente. Mas a maioria aqui, professora, em resumo, apenas agradecimento e elogio, imaginando que boa parte, mesmo com 520 acessos, boa parte foram respondidas de forma bem clara, bem objetiva. Os No alunos estão decorrer, até adorando. mesmo, né? Exatamente. E eles estão perguntando, professora Manon, muito, que eu também quero reforçar nessa live, a questão da postagem do material. Recebi muito link tutoria, muita mensagem. E até essa live, professor, nós vamos depois, juntamente com a equipe de suporte, transformar ela em VOD para a gente conseguir postar no ambiente virtual de aprendizagem. Ou Então, seja, todo esse material você vai encontrar disponível no ambiente virtual de exatamente. aprendizagem como um plus, é isso? Isso, a palestra no primeiro dia com todos os coordenadores, a abertura, a professora Manon. A aula ontem do professor Jorge Bernardi e essa live será postada na próxima sexta-feira. Sexta-feira, né? No mesmo caminho, onde você vai fazer a avaliação, mas vai ser postado no roteiro de estudos. Eu acho que aqui nós conseguimos fechar de uma forma bem feliz também com todos os comentários. Foi tudo muito bem respondido pelo professor Tem Rafael. E mais de alguma fato, dúvida, né? Tá, aqui tem... tá surgindo mais maioria agradecimento mesmo, professor. Foi tudo bem respondido. Bem. Se o professor quiser até abordar algum outro tema, ou Ó, já. nós temos alunos do curso de teologia, muito bem-vindos. Sim, mais um de serviços jurídicos, sou de engenharia da Engenharia da produção. produção, sejam também muito bem-vindos. Contábeis. Vamos ver aqui agora qual vai chegar a última mensagem. Amei o curso, assisti todos os dias, inclusive gravei todo o material. Obrigada pela oportunidade. Obrigada, Ângela. Gestão ambiental, aluno Arthur. Andréia, Arthur. muito bom. Vamos ver o que vai chegar aqui agora. Aluna Lúcia também. Processos gerenciais, Letícia. Bem-vinda, Letícia. Recursos humanos. Águida de Recursos Humanos. Gostaria também de ver novamente. Vamos ver, o Eric, o que comentou? Não, sobre atividade, Certo, políticas então, públicas. assim, professor Rafael, obrigado. Fica o convite para o Silvio falar um pouquinho conosco sobre a legislação do servidor público. O professor Rafael vai gravar algumas aulas para essa disciplina, né? Seja também muito bem-vindo. Obrigado pela sua disponibilidade. Se quiser deixar aí alguma mensagem para os nossos alunos. Eu que quero agradecer às professoras pelo convite, pela oportunidade de estar aqui para falar desse tema, que é um tema que me interessa, que eu gosto bastante. É um Toda. prazer estar aqui. Agradecer aos alunos pela atenção, pelas mensagens e me colocar à disposição quando precisar aqui para falar de servidor, de licitação,
De filosofia também? Ele vai contar um pouquinho da história da administração pública para a gente. Pessoal, quem não teve a sua resposta ainda, o professor Rafael vai depois, juntamente com a Thalita, ao longo da semana, fazer uma respondê-los, né? E aí nós enviaremos, né, Thalita? Coloquem lá o e-mail nos comentários e nós vamos procurar responder todas as perguntas. Algumas foram respondidas no decorrer da conversa. Boa parte, Deus. Boa parte. Então, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado pela semana do administrador. Estamos muito, muito felizes com o resultado. Se tiverem contribuições, o link tutoria está aberto, seja muito bem-vindo. Professora Thalita, quero lhe agradecer, juntamente com toda a equipe de tutores, né, que tiveram à frente aí do preparo dessa semana, foi muito importante, toda a tutoria, né, professor Álvaro, professor Valdilson, professora Thalita, foram os grandes idealizadores, né, e parceiros aí para que todo esse evento acontecesse, meus agradecimentos a eles, a todos os coordenadores da escola, né, professor Lucas, professora Carol, professor Antoine, professor Gerson, professor Felipe, né, que contribuíram, né, a equipe de avaliação que Toda também nossa está equipe dando, de estou vendo aqui que a avaliação, professora toda a Tânia nossa está tá equipe. online. Muito obrigada, professora Tânia, muito obrigado a todos vocês. Agradeço ao professor Jorge Bernardi, nosso vice-reitor, né, pelas sábias palavras de ontem, pelos ensinamentos, a todos vocês convidados que não são do curso de gestão pública, mas que estiveram conosco. É muito bom, né? Acho que conhecimento ele independe do curso. E, enfim, se eu esqueci de alguém, eu quero fechar esses meus agradecimentos à nossa diretora, professora Débora Veneral, que em breve aí está com um projeto novo na escola, né? Estamos com muitas, muitas novidades. Novidades. Conta a novidade do curso que nós vamos ter a partir de janeiro, professora Thalita. Você que está pensando em fazer um outro curso, Cidades Inteligentes, Smart Cities, será lançado em breve com uma grade excelente, corpo docente maravilhoso. Então, fica a dica aí. E o Numa aluno. segunda opção de curso, né? É. Claro, depois de gestão pública, não é mesmo, professora? Sim, na verdade, nós fizemos assim, para que não concorressem, o curso de Cidades Inteligentes, você. Como a base dele é a gestão pública, né? Nós temos algumas disciplinas, então o aluno vai ter um percentual de dispensa e ele vai poder fazer as disciplinas efetivamente, quem já vem de gestão pública, que são pertinentes aí à Smart Cities. Fico com o convite para você conhecer um pouquinho do curso, em breve nós vamos falar sobre ele. Eu convidei o professor Demian, ele vai falar um pouquinho sobre cidades inteligentes e sustentáveis. Acredito que no final do mês de julho, a nossa segunda ou terceira live vai ser com ele. E você é muito bem-vindo. Um beijo a todos vocês. Muito obrigada pela participação. Sejam bem-vindos ao Uninter. E educação é conosco. Como é que você fala? Educação em todos os lugares, né? Obrigada. Não existe distância entre nós. A educação é distância, mas não tem distância. Por favor, conte sempre conosco. Um abraço. Um abraço a todos vocês. Isso aí.